Salve galera, muito prazer. Meu nome é Marcos e eu trago informações sobre o Botafogo. Se você é novo por aqui, se inscreva no canal para não perder nenhum vídeo. O Botafogo está negociando aí com o Matias Rojas. Já fez a proposta para ele, só está faltando o sim dele, só falta ele aceitar. O Botafogo também sondou essa semana o Johan, o meia do Atlético Mineiro. Está na reserva lá, ele não está jogando, pelo menos não constantemente. E aqui no Botafogo, se ele chegar aqui e jogar o que ele sabe, ele chega para ser titular aqui no Botafogo, né? Para ajudar o Eduardo na meia, que é um jogador muito talentoso, apesar de pegar muito banco no Atlético, né? Não tá jogando. Então a gente vai aguardar aí para ver se essas negociações vai para frente. Outra coisa que aconteceu foi o sorteio da Sul-Americana. A gente vai pegar no grupo da Sul-Americana a LDU, que eu acho que é o time mais difícil da chave. A gente vai pegar também a Universidade César Vallejo, do Peru, e o Magallanes, do Chile. E esse time do Peru, César Vallejo, é o time que o Loco Abreu treina. A gente vai encontrar um velho conhecido da gente aí. Uma coisa que viralizou bastante na internet, tá sendo muito comentado, foi a reação dos torcedores da LDU. Galera, foi muito, muito engraçado. Eles viram que o Botafogo ia cair na mesma chave que a LDU. Eles ficaram eufóricos, eles falaram que não tava acreditando que ia ter que enfrentar o Botafogo. Preferia enfrentar outro time, mas não queria enfrentar o Botafogo. Ou seja, aqui no Brasil a gente é muito zoado, ninguém respeita o Botafogo. Mas fora daqui, o Botafogo tem muito respeito das outras equipes ainda, né? Mas vamos ver se a gente traduz esse respeito aí em atitude de jogo. Porque no momento o Botafogo não tá demonstrando esse respeito aí não, tá jogando esse futebol todo não. E o time da LDU tá passando pelo mesmo problema do Botafogo, não tá jogando bem não. Tem problemas defensivos, problema no ataque, problema de pra marcar gols. Então é por isso que eles falaram isso, que o Botafogo é o time mais perigoso da chave. Então acompanhem, galera, a reação desses torcedores. E depois vocês comentam aí, eu quero saber o comentário de vocês. O que vocês acham disso aí? Valeu! É diretamente ao grupo A? Botafogo! Botafogo então? A ver? Vamos ver? Liga de Quito! É nosso grupo! Botafogo! Chegou às quartas de final de 2008 em 2000. Ai, Botafogo, Botafogo! Tenho medo! Tenho medo se não vier Botafogo! Ou seja, entre outros equipos não queria Botafogo, não? Obviamente, mas. Hay que ganhar a los mejores, não? Se é que queremos passar.